Olá, amiguinhos! Hoje nós vamos aprender a tabuada de adição. Iremos aprender o número 1. 1 mais 1, 2. 1 mais 2, 3. 1 mais 3, 4. 1 mais 4, 5. 1 mais 5, 6. 1 mais 6, 7. 1 mais 7, 8. 1 mais 8, 9. 1 mais 9, 10. E 1 mais 10, 11. Muito bem. Vamos repetir? 1 mais 1, 2. 1 mais 2, 3. 1 mais 3, 4. 1 mais 4, 5. 1 mais 5, 6. 1 mais 6, 7. 1 mais 7, 8. 1 mais 8, 9. 1 mais 9, 10. 1 mais 10, 11. 11. Muito bem, amiguinhos. Agora é só você. Repita bem alto.